You know this place. I've been here before. I've been here my entire life. I'm trapped in here. Pensar no universo de H.P. Lovecraft é imaginar toda uma mitologia repleta de monstros, ambientes negros e total insanidade. E todas as obras inspiradas no mestre de horror seguem essa mesma direção. Mas e se pensássemos em algum terror psicológico, mas com ambientes altamente coloridos e repletos de luz, passando sobretudo numa ilha paradisíaca, ainda que exista um grande mistério? Foi esse exercício que a espanhola Out of the Blue Games fez em Call of the Sea, uma aventura jogada na perspectiva da primeira pessoa, focada essencialmente na resolução de puzzles. There's definitely something strange about this place. Lembra-me bastante da série Myst, pela sua solidão, o mistério e os desafios propostos para avançar na história. Tem um ritmo lento, ausente de ação, mas a sua misteriosa história incentiva a continuar a avançar. E não se trata de um jogo longo, bastam apenas umas 4 horas para o finalizar, considerando o tempo ficarem presos a resolver cada um dos puzzles. A aventura transporta-nos para os anos 1930 e o jogador assume Nora, uma mulher que parte à procura de Harry, o seu marido desaparecido, um arqueólogo que foi de viagem numa expedição e que deixou de dar notícias. My husband, my partner, and my dear old pal. Nora segue para o último paradeiro do marido, uma ilha no sul do Pacífico. Um cenário paradisíaco, mas altamente deserto. O acampamento da expedição foi abandonado, sem qualquer sinal de vida. A história, tal como é habitual neste género, é contada sobretudo a partir de documentos. Neste caso, diários escritos pelo marido da protagonista e dos elementos da tripulação. Há bobinas de áudio e fotografias que dão pistas do que se está a passar, mas aparentemente, à medida que se direcionam para o centro da ilha, começam a enlouquecer. E o que é que se passa? Bom, isso terão de descobrir. A ilha é realmente muito agradável e um ambiente envolvente, florestal, onde o mar tem um papel importante, como já puderam perceber pelo título. A direção artística é excelente, conseguindo quebrar a monotonia típica deste género de jogos, onde não existem diálogos, ações ou animações. Tem um aspecto cartoon, cel-shading, mas com elementos naturais bem realísticos. E à medida que Nora vai desvendando alguns dos mistérios da ilha, vai igualmente dando a conhecer-se ao jogador. A personagem sofre de uma doença rara degenerativa que se manifesta através de manchas pretas na sua pele. Mas apesar da exploração da ilha, a aventura não é apenas um walking simulator. O cenário é de livre exploração e a narrativa divide-se em capítulos. Apenas um reparo para os movimentos da personagem que são bastante lentos, tornando-se muitas vezes aborrecido andar de um lado para o outro, demorando uma eternidade para resolver os puzzles. E estes são bastante inteligentes, sendo desafiantes, mas sem serem frustrantes. Há observações a serem feitas, que Nora registra no seu diário como pistas. Há estátuas para rodar, formar constelações de estrelas, assim como desafios de timing. Há itens escondidos para encontrar e utilizar em locais, sempre com o objetivo de abrir caminho para o centro da ilha. E ao que parece, Harry está sempre um passo à frente, até ao derradeiro encontro. E quanto mais se avança nesta aventura, mais a inspiração Lovecraftiana vem ao de cima, tornando-se cada vez mais negra. De um modo geral, Call of the Sea é uma aventura agradável, com uma história competente, com monólogos da protagonista muito bem vocalizados. Ainda que muitas das suas deixas parecem forçadas pela necessidade de dar ao jogador mais feedback e contexto da história. De qualquer forma, para quem gosta do género, estamos perante um jogo bem interessante.